E aí, amigão, gostou da caixa de som? Tenho certeza que sim. Eu vou estar deixando para você o link dessa loja onde que tem essa caixa de som e muitas outras aqui na descrição do vídeo, beleza? Vai ter o link certinho para a caixa que você viu e vai ter o link também certinho para essas daqui. Você vai vir aqui, vai ser muito fácil. Por exemplo, você clicou nessa daqui, vamos dizer que é esse que seja o que você viu, tem o vídeo aqui certinho. Você sempre quando tiver a opção China e ou outro país, você clica em China, beleza? Que sempre sai mais barato. Aqui do lado direito, sempre vai ter aqui, ó, algumas opções de preços. Sempre vai vir aqui alguma coisa diferenciada. Por exemplo, esse primeiro aqui, ó, tem uns botão com Bluetooth aqui e tal. Esse daqui já não tem. Esse aqui embaixo aqui tem a mesma coisa, só que daí já é outra cor. Tem bastante opção aqui, ó. Beleza? Você só veja aqui qual que você quer e clica na opção de comprar, beleza? E aqui você vai comprar bem mais barato. Esse em específico, eu tinha um aqui que eu usava no meu computador, eu cheguei a pagar R$ 250. Olha o preço que tá aqui. Essa loja aqui é a que eu sempre compro. Eu mexo com som, eu toco guitarra, eu entendo um pouco de som, né? Conheço um pouco bem a qualidade do som. Posso garantir aí que esses equipamentos que tem aqui são muito bons. E essa loja, todas que eu comprei, chegou e nunca teve nenhum tipo de taxa, porque vocês sabem, é 100 dólares, né? 100 dólares hoje em dia dá quase 100, 510, R$ 520, depende da época, e até R$ 550. Aqui vocês podem ver 200, 110, beleza? O link do produto específico que você viu no vídeo vai estar na descrição do vídeo e dessa loja também. Qualquer dúvida, deixa nos comentários aí que eu vou te responder com muita alegria, beleza? Como vocês podem ver, tá quase tudo em promoção, hein? Olhou, já clica logo lá, já adquira a sua, aproveita as promoções que tá muito barato, beleza? Fiquem todos com Deus, que Deus abençoe a vida de cada um e até mais.